Olha ele, Zudo! Olha ela! Oi, Amandinha! Oi, amiga! Tudo bom? Estou eu sei bem. Que você morreu de saudade, tá? Ah, eu vou ter que confessar. Não morri. A sua rádio do seu jeito! Oi, galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite! Vamos começar esse programa de hoje. Começando esse ano de 2021, né? Eu tava de férias, eu sou de volta. Prazer, te chamando, Negrini, tá aqui de volta. Hugo, eu fiquei com saudade de você, tá? Ah, ficou mesmo, Mandinha? Ficou nada. Ela disse pra mim aqui, gente, antes da gente entrar ao vivo, preguiça. Que ela em nenhum momento nesta férias ligou nos 90,3 FM. Gente, eu só soube dormir, descansar, ficar na roça. Tem que esquecer mesmo. Eu não sabia nem se já tinha vacina ou não. É, então, você descobriu do Butantan lá hoje, né? Agora, mais um Butantan. Você vai tocar essa música pra gente hoje? Ah, eu toco, Amandinha. Não, brincadeira. O Mau Mau já fez isso hoje, aquele ridículo. Então não tem como ficar repetindo. Hugo, como você começou de 2021? Comecei bem, você? Como é que foi a virada? Ah, teve bom, né? Teve tranquilo. Teve bom, teve tranquilo. Bebeu bastante nesses dias ou ficou... Não, parei de beber. Em 2021 parou? Eu sou uma nova pessoa. Ah, entendi. Zero álcool. Agora zero álcool, você é super fitness, tá? Agora eu sou uma nova Amanda ungida em Cristo, gostou? Ó, gostei. Vamos ver até quando. Brincadeira, gente! Vamos ver até quando, mas... Vou ferver. Seja bem-vinda novamente, obrigada. Amandinha. Eu fiz o que pude aqui na bancada da Band FM. O que pode, que não pode, você dançou em cima dessa bancada? Não, aí... Ah, não acredito. Já foi demais, mas tivemos... Temos aí muitos assuntos legais, Hugo. Muitas músicas, né? Ah. E aí, se agora a gente tá de volta... Eu não sei assim se são meus olhos, mas seu cabelinho hoje tá arrumado. Tá arrumado? Tá. É porque eu cortei na última sexta-feira. Ah, pra me receber, né? É, exatamente. Tomou então, banho hoje? Tomei banho hoje, né? Tem que receber a patroa de volta aí, né? Ai, meu Deus do céu! A patroa chique, Amandinha. Tá bom. Boa tarde pra todo mundo. Sul de Minas, interior de São Paulo. Que esse ano seja incrível pra todo mundo. E vamos que vamos, né? Começar com tudo, que essa vacina vem logo. E claro que você é nosso convidado de sempre, tá pertinho com a gente, mandando mensagem, mandando beijo, mandando abraço, pedindo música, falando o que você quiser, dando aquela zoada com a gente também, que tá tudo de boa. Então participa com a gente, manda beijo, manda abraço, que a gente sempre conta com você, né, Hugo? Isso aí, Amandinha, estamos ao vivo pelos 90,3 FM pra mais de 50 cidades, leste paulista e sul de Minas. Também estamos ao vivo no canal da TV Glam, pra quem quiser assistir a gente pela TV, é só conectar no 47UHF ou no 51.1 HD. E além disso, nós também estamos nas redes sociais. Duas lives do programa rolando no Facebook. Eba. Tem live no Facebook da TV Plan, facebook.com/TVPlanWeb. E também tem live no Face da Band, facebook.com/BandFMPocos. E claro que vocês podem seguir a gente lá no Instagram. Tem três, @BandFMPocos, @AmandaNegrini, dois I's no final. E meu Instagram, pessoal, @FalaUGAN. Segue nós lá, tá, galera? Isso aí, ajuda Amandinha. A gente aí em 2021, né? Quem sabe até uns seguimores, uns recebidos, assim, vai. Segue lá, @AmandaNegrini. Vamos bombar as redes sociais. @FalaUGAN e @BandFMPocos. Agora, Hugo, hoje Oi. Dia 11. 11 de janeiro de 2021, que dia que é hoje, amigo? Amandinha, hoje é uma data bem legal. Hoje é Dia Internacional do Obrigado. Você é uma pessoa que agradece bastante. A pessoa vai pegar um copinho de água pra você e já fala obrigado. Obrigado por essa água, obrigado por estar vivo, obrigado pela saúde que a gente tem que ser grato a tudo. Então isso hoje é um dia de agradecimento, seria isso? Isso mesmo, olha, o objetivo do Dia Internacional do Obrigado é simplesmente agradecer a todos aqueles que fazem parte da vida das pessoas e que as ajudam e alegram só por existirem, viu, Amandinha? Então, um aplauso novamente pra data, lindo. Data bacana que a gente tem. Ainda dentro da nossa data, mas agora falando de aniversariantes, hoje é aniversário dela, Patrícia Pilar, que está fazendo 57 anos, Amandinha. Diva! Como a gente sabe, é uma atriz, apresentadora de televisão, diretora e produtora brasileira. Mudou-se para o Rio de Janeiro aos 14 anos de idade, iniciou sua carreira em 1983 no cinema, tá? Parabéns para Patrícia Pilar. Hoje é aniversário, Amandinha, da Dudinha, Duda Batista, que está fazendo apenas 10 anos de idade. Ah, que lindo! E já tem currículo, viu? Olha, a Duda, ela construiu sua carreira com cursos de teatro, sapateado, jazz, balé e preparação
padrão vocal. Fez musicais, filmes e novelas, ficando conhecida por interpretar a personagem de Larissa Manoela em sua fase criança em Fala Sério, Mãe. E também interpretou aí Vivi Guedes em A Dona do Pedaço. Então, parabéns pra nossa grande Duda Batista. Parabéns pra todos os aniversariantes aí do dia também, nesse dia 11 de janeiro de 2021. Logo, logo tá chegando meu aniversário. Anota aí, dia 20 de maio. É mesmo? Nossa, daqui 5 meses ainda. Eu amo festa, gente. Eu espero que até lá a gente se aglomere. Os quarentão tá aí, né, Mandinha? Ah, se liga, menino, ridículo. Tá chegando, se fosse, eu não ficava torcendo pra chegar muito rápido o aniversário. Deixa eu mandar um beijo pra Caroline. Manda. Caroline tá acompanhando a gente. Oi, amiga. Boa tarde, Carol, pra você. Ela falou, você voltou, eu voltei. É, graças a Deus. A galera tá por aqui mandando beijo, boa tarde pra gente. Boa. E tem que participar, né? Isso aí, Amandinha. Vamos lançar a enquete agora. Olha, seguinte, como eu acabei de dizer pra vocês, hoje, dia 11 de janeiro, é Dia Internacional do Obrigado, a palavra que a gente usa pra agradecer aí a várias situações. E a nossa enquete, a nossa pergunta é a seguinte, Amandinha. Ao que você é grato? Eu, por exemplo, sou grato à minha família, ao meu emprego e aos meus amigos. Fofo! Então, nós queremos saber dos ouvintes e telespectadores no WhatsApp 359-9979-5825. 359-9979-5825. WhatsApp liberado. Né, Amandinha voltando, sempre. Eu quero chuvas e chuvas e chuvas. Eu quero áudio, eu quero calzaria, eu quero vocês berrando aqui com a gente, pode ser? Pode ser, Amandinha. Mandar um beijo também pro Rafa. Rafa Oliveira tá aqui acompanhando a gente, aí, mandando Rafa. Beijos. Paulinho, Guia, galera bombando. Everton Linguagem Pé também acompanhando Show a nossa programação. E Hugo, já você lança Braba, tá? Aquela música que vai bombar. Mas pra começar o programa de hoje com aquela notícia boa pra gente se sentir motivado. Notícia fofa. Né? Pra começar com aquela notícia cuti-cuti. Vamos falar de um encontro virtual de aquecer o coração que rolou esse final de semana. Ela maravilhosa, a gente sabe que Jojo Todinho, né, mitou no ano de 2020, depois que ela participou de A Fazenda. Foi a grande campeã e realmente mostrou ser uma pessoa muito legal, né, gente? E aí, o Romeu, que é o filho do Mion, do Marcos Mion, ele tem autismo e ele, né, tá meio youtuber, já fazendo algumas gravações para as redes sociais e tudo mais. É um moleque 10. É, ele é muito legal e todo mundo é apaixonado no Romeu, né? O tanto que ele vem se desenvolvendo e não tinha como também com o pai que ele tem. Super engraçado. E o Romeu, gente, esse final de semana fez uma coisa que todo mundo ficou apaixonado. É mesmo? Um encontro virtual de aquecer o coração. Porque o Romeu, filho do apresentador Marcos Mion, realizou o sonho de falar com a Jojo Todinho e emocionou milhões de seguidores nas redes sociais no sábado com seu carinho e espontaneidade. O menino, como eu disse, que é autista, né? Ele fez uma declaração à cantora. Olha isso, Hugo, que fofo. Eu sou o Romeu e você vai ser minha Jojolieta. Ah, que belezinha. Ai, Mandinha. Gente, que lindo, tá vendo? Legal. Ele tá sabendo chavecar os outros melhor que você. Pois é. Mas eu nunca fui de chaveco, não. Você que fala isso, hein? Em alusão ao casal Romeu e Julieta da peça de William Shakespeare, né? E se o Romeu foi incrível, a Jojo também foi, claro. Pra não causar ansiedade no menino, a Jojo cumpriu com rigor o horário marcado. Conversou com ele antes mesmo de terminar a sessão pra colocar cílios. Por isso, ela apareceu no vídeo com vários papéis brancos no rosto. O Romeu nem ligou nesse detalhe. Igualmente vaidoso, ele arrumou os cabelos algumas vezes durante a conversa e mostrou, né, que ele tava super feliz e que amor se mede pela atitude. E durante o programa Fazenda 12, a Jojo disse ao Mion que gostava muito e que queria conhecer o Romeu, o menino que inspirou no ano passado a criação da lei Romeu Mion, né, para dar carteira de identidade da pessoa com um transtorno do espectro autista. Sim, e depois da declaração da cantora, o Romeu virou fã dela e disse que também queria conhecer a Jojo, né? Terminando o programa da Record, o encontro virtual foi marcado e Marcos Mion agradeceu no Instagram, falando, né, dessa pequena demonstração de afeto, mas que com certeza todo mundo adorou. Show. Em menos de 24 horas viralizou mais de 2 milhões de visualizações. Legal, tá? E mais de 33 mil comentários, com muitos elogios dos famosos e anônimos no perfil do Instagram. Fofo, bem legal, né? Você viu o vídeo? Vi, gente, eu muito vi legal, também. Né? E o legal como o Mion também postou antes, né, da ligação lá pra Jojo, ele ansioso, né? Super nervoso.
famoso. É. Aí ele, a minha Jojolieta. Eu não tinha pensado nisso, eu achei muito legal. Então, né? Legal, muito criativo, né? Tá vendo? Exatamente, Amandinha. Mas parabéns, tá vendo, aí, gente? Né? Parabéns principalmente pro Mion, que é um paizão, né? Um pai que tem muita paciência, né? Dá todo o apoio ao filho. E é bem legal, né, Amandinha? Romeu hoje já está se tornando aí uma celebridade. Bombando, gente, mas não é pouco, não. Depois vocês dão uma seguida nele aí no YouTube, né, querido? Isso aí, Amandinha. Bora de música? Bora. Já já a gente volta. Aplausos, Amandinha. Você tá querendo me agradar, né? Só porque eu gosto do Dennis DJ. Pois amo é. Dennis, hoje gente. O programa é especial pra você. Amanhã a gente todas volta. Todas as músicas que eu gosto. Normalidade aí. Volta a programação normal, você vai ficar me destratando. E exatamente. Pra eu te dar um tapa na tua lata rápido. Olha lá, viu como já voltou tudo normal aí? O carinho foi só no, na primeira parte, na abertura amigo, do programa, Amandinha. Brincadeira. Brincadeira também, Amandinha. Ô, deixa eu te falar uma coisa. Lógico que eu deixo. O Matheus Faria falou, oi, Amanda. Ele falou que trabalha na Ambev. Que ouve a gente todos os dias. Manda um abraço pra mim e pra minha mulher Heloísa. Beijo, casal. Boa, mas Mateus. Eu só mando esse beijo depois que você mandar uma cerveja. Brincadeira. É verdade, é um packzinho, né, Amandinha? 12, 12. Duplo, beijo, duplo querido. Malte, duplo malte. Daqui a pouco que a gente mais? Toca a Lambev aí, né, Amandinha? É, essa música. Vamos lá, né, então, Mara? Pro nosso WhatsApp aqui da Band. É, hoje é Dia Internacional do Obrigado e tá rolando a nossa enquete. É o que você é grato? É só você responder no nosso WhatsApp 359-9979-5825. Tá chegando mensagens. O Anderson falou boa tarde. Boa tarde, Anderson. Oi. Viviane falou boa tarde, Hugo e Amanda. Oi. Boa tarde, Viviane. Boa tarde. Estava com saudades dele, Amandinha? Romário. Ai, querido. Oi, Roma. Sabe, você sabe, ó. Romário Wilson. Você saiu de férias, o Roma tava sumiu apaixonado. Ah. Aí, quando quer ver, nossa, agora você volta às férias, Roma apareceu? Tá sem mozão. Ah, mentira. Tá sofrendo. Nossa, Romário, você não vai vir mais, hein? Vamos lá, ó. Vou ler a mensagem dele. Ele falou, opa, boa tarde, cambada. Oi. Seja bem-vindo de volta, Mandinha. Obrigada. Minha eterna crush. Musa. Sobre a enquete, sou grato pelos filhos maravilhosos que eu tenho, pela mãezinha linda e batalhadora. Por Deus me permitir acordar todos os dias com saúde e força pra trabalhar. Bacana, hein? Azul. Hugão, toca a música live do Jorge Henrique e Rodrigo. Hoje é aniversário da minha princesinha Sofia. Ah, um beijo pra Sofia, sempre assiste o nosso programa. Então se você estiver assistindo, parabéns pra você, viu, Sofia? Um coraçãozinho aí do Titio Tupá. Tem mais aqui, olha, o José Carlos falou boa tarde, Amanda e Hugo. Oi. Manda um beijo pra minha família. Uá. Ana Maria, Grazi e Guilherme. Um abraço pra família toda aí, viu, pessoal? Tá chegando mais e mais mensagens. Daqui a pouco a gente continua lendo as nossas participações, mas vão respondendo, viu? Muito fácil. Ao que você é grato? 359-9979-5825. É isso aí. Hoje também é aniversário do Carlinho. Ô, Carlinho! Carlinho, um beijo pra você. Felicidades, viu? Mandar um beijo pra galera que você reveu ontem também. A Álida, você sabe que a Álida causa, um né? Beijo não é pra pouco, Álida. Não. E também a galera que o Paulinho, a Nelise, Samira, Rafa. Boa. Ai, gente, é tanto nome. Que eu tô nervosa, Jean, beijo pra você também, você não vai vir mais. Eu também tenho que mandar um abraço pro Paulinho, Amandinha. Tava lá no festinha de aniversário, sabadão lá. Aí quando quer ver, o rapaz falou assim, ó, seu moço da rádio lá que faz o programa com a outra moça, né? Aí eu falei sim, eu é sou nóis. O moço da rádio aí. Abraço pro Paulinho, né? Beijo, que querido. Sempre tá escutando a gente, então um salve pra você aí, viu, Amandinha? Beijo, eu também quero mandar um beijo pra Marcelinha. A Marcelinha falou que ia estar ouvindo a gente hoje, né, Marcelinha? Ó, tô te vendo, viu, qual garota? A Marcela Bassotto? A Marcela Bassotto. Ela tá ouvindo, cê nada. Você sabe, né? Você sabe. Que é, Amandinha? Hugo, o que mais você vai contar pra gente? Vamos lançar música, a Braba? Né, Amanda? Todo início de programa, a gente tem o nosso lançamento musical hoje, Amanda. O nosso lançamento. Ele vem com uma polêmica. O que tá acontecendo? Você sabe que depois, gente, que o Gustavo Lima largou o da Andressa Suíta, ele o tá mundo sendo acabou. Cancelado aí por boa parte dos internautas, né? Sim. Tem pessoas que estão a favor dele e tem pessoas que não, né? Por o cada moço atitude. De virou homem de família. É, não sei era um lá, homem apaixonado, aí quando ele largou. Ah. E tudo mais, Amandinha. E hoje em dia, tudo que o Gustavo Lima faz, o pessoal tá critica. Mídia. Se ele posta uma foto lá, eu racho o bico. Aí vai ver os comentários lá, a cara de triste, a cara de acabado. Super. O povo é complicado, Amandinha.
Mas acontece que o nome do embaixador foi envolvido em mais uma polêmica, Mandinha, na última sexta-feira, após ele lançar uma música, a gente vai tocar daqui a pouquinho, que tem o nome de Balada de Boteco, Mandinha. Acontece que o colunista Mauro Ferreira, do G1, escreveu um texto tecendo críticas ao momento inoportuno escolhido pelo embaixador do amor para o lançamento da música. Ai, segundo o jornalista, o sertanejo, que foi o terceiro artista mais ouvido no Spotify em 2020, divulgou o hit na pior hora possível. Abre aspas, na semana em que o Brasil atinge a triste marca de 200 mil mortes por Covid-19 e que a pandemia avança sem controle, Gustavo reaparece com música que narra com versos simplórios a curtição em uma sexta-feira. Ele fez essa crítica, viu, Amandinha? Pro jornalista, o sertanejo deveria escrever uma canção que incentivasse o isolamento social. Fica em casa. Mas, como eu disse, Amanda Negrini, é o Gustavo Lima. Todo dia eu trago lançamentos musicais que a gente traz. Pessoal, lançamentos do Barões da Pisadinha, Menos é Mais, todo Thierry, dia tem música nova, né, gente? Anitta, todo dia. E não são músicas que falam de incentivo ao isolamento social. Todo mundo já tá cansado de ouvir isso aí, sabe que não pode ficar aglomerando desde março, abril do ano passado, né? Então, se o Gustavo... E às vezes a música, né, Amandinha, a letra lá é uma composição de outro artista, né, de um compositor aí que fez essa letra até mesmo antes da pandemia. Então, acho que essa militância aí não deu certo, Amandinha. Mas vamos ouvir a música, vamos ver se ficou boa e se realmente incentiva aí a baguncinha, né? Gustavo Lima, Balada de Boteco, aqui na Band. Se é demais, é Band FM. Achei o Gustavo Lima afrontoso. Você achou, né? Nossa, chupa ex. É, eu acho que se fosse pra ter crítica na música, eu acho que não tinha nada a ver com isolamento aí, incentivo à aglomeração, né? Eu acho que talvez aí por ser uma música que não combina muito com o momento dele de ter separado recentemente, né, Amandinha? Também acho. Mas aquele negócio, esse DVD aqui, né, é um projeto aí de 6 músicas que chama o Embaixador The Legacy, e ele foi gravado enquanto o Gustavo ainda estava com a Andressa, ou seja, ela fez parte lá, tava lá enquanto tava rolando a gravação. Foi apenas uma música, né, Amandinha? De pavora várias. Não, gente. Não é tudo que o sertanejo lança que combina com eles ali. Duvido que ele gostaria de lançar essa música agora, Amandinha. Vida que segue, né, gente? Principalmente falando hashtag chupa ex, né? É que a programação continua normal. Você larga do ex, da ex, ou a gente, a vida segue, que a traca gira, no outro dia você acorda, amanhã faz 2 dias. E ele fala assim, músicas pra gente, né, Amandinha? Não é pra isso. Como a gente é desapegado, né? Nossa, você tá muito jovem, ô. Amandinha, o povo é mimizento demais, vai. Você tem recado? Tenho, do coração. Ó, vou falar pra você do Claretiano. O Claretiano da cidade de Batatais, que está aqui em Poços de Caldas. É isso show mesmo, de bola. Viu? A tradição do Claretiano de Batatais em Poços de Caldas, que fica anexo ao Colégio Jesus Maria José. E aí tem ofertas de vários cursos de primeira graduação, como nutrição, educação física, bacharelado e licenciatura, música, gastronomia. São mais de 100 cursos, incluindo os programas especiais para a segunda graduação, como a segunda licenciatura em 6 meses, aí que você consegue fazer num espaço de tempo menor, tá? Ou 1 ano. E para quem tem já o bacharelado ou curso superior de tecnologia, formação em 1 ano ou 1 ano e meio para cursos de licenciatura. Olha que legal. Então, ó, tem também licenciatura em educação física em 1 ano, para quem já tem o bacharelado em educação física, tá? E para você que já possui o bacharelado em educação física, pode fazer educação física e licenciatura em 1 ano. Nossa, que bagunça! Você entendeu tudo que eu falei, né? Eu tô também entendendo, Amandinha. Gente, olha isso. Tem nutrição também para quem tem formação em qualquer área da saúde em 2 anos e meio. Então dá para você agregar aí mais uma faculdade, fazer aquela nutriçãozinha básica que todo mundo adora. Então acesse claretiano.edu.br aqui em Poços de Caldas. Tem WhatsApp, claro que tem. Anota aí que eu vou te passar. 0359-8862-7555. Excelente, Amanda Negrini. Vamos fazer o seguinte? Mais música, intervalo, a gente volta. Tem signos daqui a pouco, não hoje é? Hoje a gente tá hot. Isso aí, não sai daí. Se é demais, é Band FM. Vai.
também para responder. Sim. A nossa enquete de hoje é em base do nosso dia, né, Mandinha? Hoje é dia 11, é Dia Internacional do Obrigado. Obrigado a você, ouvinte, por estar conosco agora. Sempre. E a nossa enquete é a seguinte: ao que você é grato? Responde pra gente lá no WhatsApp, vou repetir, 359-9979-5825. A gente também tá ao vivo na TV Plan neste exato momento. Trava, um na beleza. Beijo, travei aqui na TV, Amandinha. E pra quem também quiser, pode ver lá no Facebook a minha travada. Duas lives no Face, tem live no Face. Estamos da lá, TV Plan, galera. E também tem live no Face da Band FM Poços, né, Amandinha? Isso aí. Mandar mais alguns abraços aqui, olha. Quem tá aí? Mandar um beijão pra Benedita. Boa tarde. Oi, Benê. Amanda e Hugo, que Deus abençoe sua volta, viu, Amanda? Amém, obrigada. Bem-vinda novamente, querida. Abraço no seu coração. A Lúcia falou boa tarde, Amanda. Boa tarde, Hugo. Oi. Amanda, seja sempre bem-vinda de volta. Ai, obrigada. E respondeu lindos. A enquete. Ela disse: sou grata primeiro a Deus, segundo a família, terceiro aos meus amigos. Gratidão a Deus pela vida. Eduardo, lá de Monte Sandy Minas, não respondeu. Eduardo. Oi, Eduardo. Maria, porque, pra variar, meu celular estragou, né? Nossa, gente. Tem muitas pessoas no vácuo no meu WhatsApp lá, viu? É. Mas tá tudo bem, viu, Du? Pode ficar em paz aí. Ele tá vivo. Ele falou: boa tarde, Amandinha. Boa tarde, Hugão. E boa tarde, família Band. É nóis. Tamo junto. O Jorge, lá da Chácara, Amandinha. Ele falou: boa tarde, Amanda e Hugo. Vocês juntos formam o melhor programa do Brasil. Ele diz: sou grato por tudo que Deus me deu e principalmente por ouvir vocês todos os dias. E também sou grato por trabalhar no mesmo lugar há 31 anos. Ele disse aqui: agora vocês sem palavras. Seja bem-vinda, Amanda. Agora, Hugo, espero que o seu time seja campeão da Libertadores. Você sabe, né, Amandinha? Você deu sorte. Como é que tá? O Palmeiras tá bem? Tá excelente. Na final da Copa do Brasil. Ai, amanhã pega o River aí pra tá quase na final da Libertadores. Nossa, e o jogo do River, a última vez ganhou de 3, 3 né? 3-0. Amanhã é o jogo de volta. Eu acho o River que tem que fazer pelo menos 3 pra levar pros pênaltis. Mas é complicado. Eu acho que o Palmeiras já tá bem encaminhado pra final. Daqui a pouco a gente fala do esporte, tá, né, Amandinha? Tá bom. E mandar um beijo também pra Gabriela, que falou: boa tarde, Amanda e Hugo Tupá. Oi, Gabi, tudo bem? Boa tarde pra você, querida. Mandar um beijo também pra galera que tá acompanhando a gente lá no Facebook. Boa, manda aí, Amandinha. Amiga lá, ô menina, sai daí, olha que ódio. Você acredita que apareceu um trem pulando no meio da tela bem neste momento? É. Que ódio. Mas, deixa eu te falar uma coisa. Não sei o que é dos anjos, amiga. Já esqueci o nome. E ela falou que quer contar a história dela. Qual que é o número daqui? Amiga, pode contar tudo pra gente no Facebook aí mesmo. Ou manda mensagem no 0359-9979-5825, né, Hugo? Isso aí, às vezes a pessoa tem uma história legal, né, Amandinha? Quem sabe história... a gente pode te ligar. Quem sabe a gente não pode fazer um quadro Histórias dos Nossos Ouvintes. Já amei. Isso aí, Amandinha. Agora, Hugo, começando a segunda-feira, né, gente? Começo de ano, 2021, tá aí. A gente já quer saber tudo que vai rolar. E aí, hoje a gente tem um super horóscopo diferente, né, Hugo? Você tá ousada, hein, Amanda? Hoje eu estou ousada. Você tá ousada. Cheguei em 2021, assim, meio sem pudor. É mesmo? Nossa, mas fala. Metendo louco. Não é isso, gente. É porque sempre, começo de ano, a gente quer saber como se programar. Tem várias outras metas. Então, a gente vai falar de um tema hoje. Na carreira profissional, na vida amorosa. Você quer mudar tudo. Você vai arranjar um namorado. Ai, meu Deus. Ou você vai largar. É isso aí, né? Ou se do jeito que tá, tá ruim, tá bom. Como é que você vai fazer? Você dá aquela reavaliada na sua vida, né? Mas lembre-se que tem pandemia aí no meio. Tá tendo. Mas aí, hoje, nós vamos trazer aqui no quadro do horóscopo as dicas pra cada signo animar a vida sexual em 2021. Que os astros revelam para o seu signo sexualmente, Hugo Tupá? Ah, Mandinha, não sei. Vou te contar agora. Bora lá, começando por eles. Aquário. Ai, que aquário, menino. Para de ser louca. Aries. Ariano, Satanares. Ó, o Ariano adora uma disputa e joguinhos, viu, Hugo? De sedução entre quatro paredes. É ousado e se anima com a possibilidade de explorar o novo. Ares é um signo do elemento fogo, né? Fogo que não poupa a sua energia pra encontrar o que o satisfaz. Então, pra ele, o sexo não pode ter disciplina nem monotonia e precisa de conquista. Investir em um fim de semana dedicado exclusivamente ao prazer é uma ideia que o excita bastante. Então, se você quer seduzir um ariano, amor,
aposte nisso, tá? Beleza, Amandinha. Agora, olha, para os taurinos, para você, Amandinha. Se não houver intimidade e o par não conquistar a confiança de um taurino, o sexo não será bom ou nem deve acontecer, viu? É, já para touro, a paixão, as preliminares, o beijo, a sensualidade e o tato são prioridades em qualquer transa. O contato físico é uma busca constante. Por isso, uma massagem tântrica para casais pode ser experiência muito excitante, viu, Amandinha? Você tá usando agora sim. Agora sim é eu, criançada, tampa os ouvidos. Ai, ai. Gêmeos. Geminianos, o geminiano não abre mão da conversa nem na hora da transa. É, Hugo? Uai, não sei. O sexo e a mente andam juntos para o nativo do signo, que precisa dessa troca intelectual, inclusive na cama. Rotina também o deixa cansado, por isso surpresas são sempre muito bem-vindas. Ser provocado com mensagens e frases durante o horário de trabalho promete também um grande final aí pra mais tarde. É tiro e queda, geminiano é assim, né, minha rebelde? É gemiloucos, né, Amandinha? Gemilouco, vai. Cancerianos agora. Câncer. Carinho e sensibilidade são essenciais para os cancerianos. Ava. No sexo, tais ingredientes não podem faltar, já que para eles o verdadeiro sexo é aquele que inclui entrega. Ir com menos sede ao pote deixa o nativo de câncer mais à vontade. E se tiver uma dose de romantismo com bilhetinhos apaixonados, quarto cuidadosamente preparado, música ambiente, aí a conquista é certa, viu, Amandinha? Ai, pessoa delicada. Isso aí. Leão. Leoninos, o foco do leão é ser o melhor para o parceiro, né? Pois ele encontra o êxtase oferecendo prazer total, graças à sua sensualidade, que também é do elemento fogo. Show. Criatividade na cama também é essencial para o leonino, que gosta de ter uma performance elogiada, viu? É claro, uma sessão especial testando vários lançamentos de brinquedos e fantasias. É algo que impressiona o leonino. Que é isso, tá, né? Você tá ousado hoje. Eu sou geminiano. Agora eles. Virgem. Até na cama, segurança é tudo para os virginianos. Os detalhes, os sentidos e a atmosfera a dois são super importantes. Os nativos do signo estão sempre atentos e precisam se sentir atraídos. Mesmo o perfume exalado no ato faz diferença. Eles acreditam que a experiência completa tem muito mais valor do que uma simples rapidinha, por exemplo. Um jeito de apimentar a relação com virgem é propor um fim de semana em hotel, com tudo do bom e melhor, sem permissão pra sair do quarto, Amandinha. Tá vendo, sem né? Sem fim, virginiano. Libra. Libriano, a beleza, a perfeição e a troca são essenciais para que este signo do elemento ar. Então, o jogo da sedução e as preliminares estimulam a vitalidade libriana. Além do mais, o nativo do signo preza pela elegância até na cama, viu? Escândalos e palavrões estão fora de cogitação, sem barraco com o libriano. Boa maneira de apimentar a experiência em 2021 é recorrer também a brinquedinhos indicados exclusivamente para a fase inicial. Vamos ter que chamar a Lucila aqui, isso, né? Isso aí, Amandinha. Tô achando. Precisamos. O que mais? Eles agora. Escorpião. Aqui é perigo, hein? Oh. Vamos lá, olha. A marca registrada de escorpião é o sexo. O nativo do signo é picante, ousado e sabe muito bem como encontrar os pontos mágicos do parceiro. Para um escorpiano, tudo é intenso e pode até se tornar uma obsessão. Não existe timidez nem moderação para ele. Sendo assim, é daqueles parceiros que topam qualquer ousadia na cama, inclusive uma relação com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Nossa! É bem que é isso? Sagitário. Sagitarianos, nem no sexo pode faltar aquela pitada de humor para o sagitariano, viu? Que odeia a rotina. Cara, vai fazer assim, piada, não. Como gêmeos, seu signo complementar. Brincalhão e aventureiro, seu prazer é igualmente exagerado. Por ser aventureiro por natureza, topa qualquer novidade, viu? Como sexo ao ar livre, durante uma trilha ou um passeio a praias vazias. Isso é diferente, é, né? Bom dia. Capricórnio. Capricornianos, às vezes o capricorniano pode parecer grosseiro e frio, mas esconde certa sensibilidade que, ao seu modo, é uma verdadeira declaração de amor quando demonstrada. Isso porque o nativo do signo precisa vislumbrar estabilidade e segurança para se entregar totalmente. Sexo é importante, principalmente se tiver carinho e amor. Contudo, para fugir um pouco da previsibilidade, boa maneira de apimentar a relação é evitar o roteiro de sempre e
experimentar algumas ousadias, como transar em lugares incomuns, tipo uma praia deserta, viu, Amandinha? Aquário. Aquarianos. Os aquarianos já prezam pela própria liberdade e dificilmente caem de cabeça em uma paixão. São pessoas equilibradas, viu? Uhum. São objetivos e vão direto ao ponto, como os geminianos são intelectuais. Gostam de conversar e o sexo tem que ser inteligente, antes e depois do ato em si. Regras definitivamente não combinam com os nativos de aquário, então as surpresas são sempre muito bem-vindas, como uma proposta de sexo em situações e horários incomuns para o aquariano, tá? Boa! E pra fechar... Peixes. Fãs da entrega total e restrita. Se não houver expressão de amor e sentimentos, não adianta. A sexualidade não vai aflorar para os piscianos, viu? Uma vez que se sintam amados, para apimentar o clima 2, nada melhor do que criar cenários criativos que estimulem todos os sentidos. Um quarto preparado com velas, cheiros, músicas e outros recursos que faça peixes se soltar será uma experiência. E tanto, Amanda Negri. Ah, gente, ó, passamos então pra vocês, né, cada signo, como que cada signo deve experimentar em 2021. Isso aí. Pra agitar a vida 2, viu? Então aproveita e sempre cola aqui nas dicas do É Demais, que tem coisa boa, né, Hugo? Sempre, Amandinha, para de música! Bora! É Demais, Band FM. De pijama de ursinho, foi pedido musical, viu, Amandinha? Fofo. Nosso parceiro Roninho, que sempre acompanha a gente... Pediu essa música e a gente tocou aqui na programação da Band. Ele deixou uma mensagem. Boa tarde, Hugão e Amanda. Bom rever vocês dois novamente. Sobre a enquete, sou grato pela minha família, amigos e também pelo meu timão. Ele é corintiano. É nóis, pediu mesmo. Pediu pra gente tocar aí Vila Bagagem, pijama de ursinho. Tocamos mais uma música bem bacana nessa playlist sensacional do nosso programa É Demais, né, Amandinha? Sim, e pro pessoal sempre que ligou o rádio agora e não tá sabendo, hoje é Dia Internacional do Obrigado, né? A palavra que a gente usa pra agradecer as situações da vida. E a nossa pergunta é a seguinte: ao que você é grato? Respondam no WhatsApp 359-9979-5825, tá bom? Tá chegando mensagens aqui também. Oi, Hugo, oi, Amanda. Sou muito grata por minha família e por minha saúde e por ter a Band FM na minha vida. Amanda, seja bem-vinda novamente. Oi. Mãe Botelhos, Helene. Beijo pra você, Helene, como sempre, mandando... Beijo, gata. Aquela participação. Andréia também, novamente. Boa tarde, lindos. Tenha uma semana muito abençoada. Seja bem-vinda, Amandinha. Estávamos com saudades. E ela comentou a enquete. Ela respondeu dizendo que ela é muito grata por tudo, né, Amandinha? É uma coisa boa. Arrasou. Você é grata por tudo aí na vida. Tem que é ser, aí, né, Hugo? E ó, deixa eu te falar uma coisa, claro, garoto. Você sabe que estamos tendo muitas novidades, né? Muita coisa acontecendo também nesse mundo de meu Deus. E agora, vamos fofocar um pouco, né? Falar da vida alheia. Faz falar tempo falar que eu não falo da vida alheia. Vamos falar da Romana Novaes? Vamos. E do Alok, porque ontem o filho deles, o Ravi, fez um aninho de vida. E a Romana, né, que também já nasceu a Raika nesse ano de 2020, no ano passado ainda, né? O moleque fez o primeiro ano agora? É, acabou de fazer um ano. Mas já faz uns meses já que já teve a Raika. Ela teve um parto prematuro, né? Assim, eles não tiveram nenhum ano de diferença. 10 meses. Acho que foi 10 meses. Acho que é 10 meses mesmo. Só que ontem teve festa, né? Romana Novaes publicou fotos e vídeos da celebração do primeiro aniversário do Ravi, seu filho com o Alok. O menino completou um ano de idade no domingo e ganhou uma festa em casa. O tema era Sol, que ele fez mais um ano aí. Ontem foi especial, bem o Ravizinho amou a bagunça e bagunçou bastante. Escreveu a médica no Instagram. A mesa estava repleta de doces e flores, com amarelo sendo a cor predominante na decoração. Os dois também têm a Raika, eu ia falar... Eu não sei o que eu ia falar, o nome da cachorra. Da menina... Eu ia falar Raika. Eu ia falar Raika, da menina. Que todo mundo fala que é nome de cachorro. Mas ela é muito fofa, gente. Parece ser louca. Ela cresceu em dezembro. Recentemente, a Romana falou com os seguidores sobre a vontade de ter mais filhos. Aí ela falou que por enquanto não, né? Dois tá bom, né, gente? Que ela vai aproveitar os dois, trabalhar, viajar. Ela e o Alok agora tem outros planos, segundo ela, né? Então ontem o Ravizinho fez mais...
Não, fez o seu primeiro aninho, né, gente? Sim. Que tenha muita saúde. A Raika também, uma bonequinha aí, que nasceu prematura, mas agora já tá bem, já tá em casa. E claro que esse casal agora é o queridinho do momento, né? Sim, muita gente começou a comentar, ah, depois que o Gustavo Lima e a Andressa terminaram nas redes sociais, todo mundo acha que é esse amor todo, bibibi, ninguém sabe se é ou se não é. Mas eu torço pra que seja, gente, porque eu acho que o Alok é um fofo. Não precisa ficar gorando, né, Amandinha? Não. É porque o Gustavo não deu certo com a Andressa, que os outros não vão dar também, né? E deu certo o tempo que deu, né, Hugo? Passou, aí, deu, foi bom uma época, depois acabou, gente. Mas a é vida, bem bacana. Às vezes, assim. Agora, até sobre Gustavo e Andressa, parece que eu comecei a escutar mais o nome de Andressa Suíta depois que ela largou. Ela vai pro BBB, né, menino? Vai, parece. Quem falou isso? Uai, eu vi na internet. Não, e quem vai cuidar das crianças? Uai, Gustavo Lima, papai? Não, você acha que ele vai aceitar aí? Não vai. Ele é... Vamos ver, ele vamos ver. Ele tá meio ver. Rebelde, Gustavo. Eu tô curiosa pra ver quem que entra nesse BBB 2021 agora, logo, mas logo, acho que seria bacana ela ir pro BBB e deixar as crianças lá pro Gustavo Lima, só pra ir sentir ali, tremezinho, é a criançada, né? Ver o que a Andressa tá passando, não é, Amandinha? Não é? Que vamos mais? Falar, então, agora de outro casal, Amandinha. Esse aqui tá sendo um casal do momento também. Vamos falar do autor da música Rita, o Thierry, Amandinha. Ô, Rita. Porque o cantor Thierry finalmente pediu a ex-participante do Big Brother Brasil, Gabi Martins, em namoro, viu, Amandinha? Olha! Em imagens compartilhadas nas redes sociais ontem, domingão, o casal esbanjou o romantismo. No começo, assim, é, né? Em uma foto publicada nos stories do Instagram, Thierry mostrou uma aliança em um dedo de Gabi. Abre aspas, ela disse sim. Mas, na verdade, ele escreveu essa frase, Amandinha, em inglês. E ele foi até zoado, porque ele disse, she said yes, né? Mas ele errou o say dali, ele pôs um D no final. Ele é tonto. A própria Gabi zoou ele lá, o inglês tá ótimo e tudo mal, e tudo mais. Bem? Mas a cantora também festejou o romance em seu perfil. Pelo lado dela, com um buquê de rosas na mão, ela disse, agora é oficial. Os dois estão lindo. Juntos desde o final do ano passado, mas nunca haviam chegado a assumir o relacionamento, viu, Amandinha? Por um lado, Gabi havia se mostrado empolgada em namorar o dono da música Rita. Em contrapartida, Thierry negou várias vezes pelo Instagram que a relação ia durar, Amandinha. Acharam que ia ser só uma ficada, agora já tem aliança. Passionou. E tudo mais, né? A gente deseja aí boa sorte, muito sucesso, felicidade pra esse cara. A gente não pode opinar muito, né? A gente acompanhou a Gabi, ela não foi tão precoce a saída dela no BBB, mas também não ficou na casa por muito tempo, saiu mais lá ou menos... no BBB ela pegou alguém, né? Namorou, sei lá, tava meio apaixonada. Você é Felipe lá. O menino, um deles lá. O menino que também tá namorando uma outra famosinha hoje em dia, Amandinha. Gente, mas é assim mesmo. A gente ri a gente aqui. Tipo assim, outros estados do país, lá no Nordeste, o pessoal já conhece ele há mais tempo, né? Agora, tipo, depois que ele lançou a música Rita, que nós aqui passamos a conhecer ele um pouco mais aí. Então preferia não conhecer, tô brincando. A gente não pode opinar muito sobre como é que a pessoa é. Ô, Hugo, mas deixa eu te falar uma coisa. O ano passado a gente falou muito sobre muitos casais que separaram, né, gente? Agora a vida é assim mesmo, né? Sim. Agora muita gente aparecendo aí com os novos casais e a gente torce pra que dê certo. E entre eles, um dos nomes que a gente falou muito o ano passado também foi de Whindersson Nunes, né? Sim, Amandinha. Que largou da menina lá, Luísa Sonza. Da Luísa. E aí, depois a Luísa Sonza tá com o Vitão, tá ainda, né? Continua tá, tudo normal. Tá. Só que fato que o Whindersson está bombando, né? Ele tá namorando, tá apaixonado e a menina é linda, né? Gata. A menina chama Maria Lina. Uhum. E ela também aderiu à brincadeira do Verdade ou Mentira no Instagram e respondeu algumas questões dos seguidores a respeito do namorado, o Whindersson Nunes. A estudante de Engenharia Civil foi perguntada inicialmente sobre o seu amor pelo humorista. Ela falou que ama muito. Posteriormente, ela ainda falou brevemente sobre a sua relação com os fãs aí do humorista. Ela falou que tem muito respeito, muito carinho por todos os fãs que receberam ela com tanto amor desde sempre. A Maria ainda refletiu sobre a sua nova fase, em que ela aparece constantemente na mídia, né? Por conta do Whindersson. Ela falou que ainda não se dá muito bem com as câmeras, ela não se sente muito à vontade quando filmam ela ou gravam. Que a reação sempre é de esconder atrás de quem está filmando. Ela ficou chateada com os comentários, mas esses comentários ruins dizem muito mais sobre quem diz do que daquilo que ela carrega no coração. Então, né, a jovem é a primeira namorada aí do Whindersson após o fim do casamento de 2 anos com a Luísa Sonza em abril. E os dois assumiram o namoro, né, publicamente em novembro. Fato é que tá todo mundo amando, gente. Tá tudo lindo. O povo tá apaixonado, né? Tá Mas vendo? O Whindersson, dessa vez, ele tá com... mais com o pé atrás ali, né, Amandinha? Pavora não, bem.
a moça e tudo mais aí. Da parte da Luísa e do Vitão, esse final de semana não chegou a ter uma polêmica, mas a Luísa trocou uma ideia lá no Twitter dela, lá falando sobre uma foto que o Vitão colocou uma legenda lá. Ela disse: vocês acreditaram nessa legenda, assim como vocês acreditaram quando ele comentou meu casal, entende? Então, tipo assim, meio que dizendo que o comentário do Vitão, meu casal, na foto da Luísa com o Whindersson, é um comentário que não aconteceu, foi uma montagem, sei lá. Enfim, Amandinha, mas vamos deixar. Ninguém quer saber dessa mina chata. Todo mundo ser feliz, eles estão ricos e a gente tá pobre. E a gente tá aí, chateado. E é isso aí. Ah, para. Vamos de música. Vamos. Intervalo, já a gente volta. É demais. Band FM. Rodrigo aqui de Caldas. Oi! Amandinha, será que o São Paulo vai ser campeão e o Corinthians vai cair pra segunda divisão? Que vai cair, menino? Polêmica, acorda. Polêmica. É isso, daqui a pouco a gente continua mandando mais abraços, mas vão respondendo 359-9979-5825. Abraço pro chefe. Oi, chefinho. Fez aniversário aí. Sextou, nem pra chamar nosso chá, que é pandemia, não pode. Viu, né? Só, parabéns, só viu, que seu novo ciclo Argentina, seja incrível. Rico, holandesa. Né? Outro patamar, né, Amanda? Outro patamar. Agora, Hugo, você tem recadinho do coração? Tem um recadinho do coração, Amandinha. Atenção, pare tudo que vocês estão fazendo. Se liga, o saldão de ano novo da Casa Sertaneja Eletro já começou. Produtos que você sempre sonhou com os preços lá embaixo. Pra começar o ano, claro, com o pé direito, viu, Amandinha? Se liga, olha. Tem rádio, CD player, Unvox com USB por R$ 229,90 em 5 vezes sem juros. Também tem smartphone multilaser G de 16 GB por apenas R$ 599,90 em 6 vezes sem juros. Então corra, pois oportunidade assim é somente uma vez no ano. Compre na loja, no site ou no WhatsApp. A loja fica na Francisco Salles, número 555. O site é o casasertaneja.com.br e o WhatsApp é o 35 3722 2751. 35 3722 2751. Casa Sertanejo Eletro, lá ninguém perde negócio. Eba, a gente adora. E aí, Hugo, só pra dar aquela atualizada rapidão das notícias aqui da nossa região, né, gente? Pra você ficar super bem atualizado aqui nas tardes da Band FM, vamos falar de alguns casos, Hugo, que aconteceram aqui na região, que chamou atenção nesse final de semana. Teve um ônibus que apresentou problemas no sistema de freios e bateu contra o muro e um portão de uma garagem, onde ficam estacionadas as viaturas da carga da Polícia Militar e da Polícia Civil. Imagina a cena. O busão ficou desgovernado e ainda acertou a garagem da polícia. Ô, God! Pois é, isso aconteceu na área central de Caldas no final de semana, no sábado. Para a polícia, o motorista do ônibus relatou que estava adquirindo o ônibus para retirada do motor durante um teste. Ao entrar na rua 1º de maio, começou a descer o morro, sentiu que o ônibus estava sem freio e que, para evitar um mal maior, desviou e a direção do veículo para o muro. Só assim conseguiu fazer com que ele parasse, né? De acordo com a polícia, o condutor e o veículo foram liberados, pois estavam com a documentação em dia. Ainda segundo a PM, foi possível constatar que houve dano da estrutura, como também no portão, né? Porém, o proprietário do veículo se dispôs a arcar com todos os custos dos prejuízos causados aí no prédio público. Falando do interior de São Paulo, teve um homem também de 60 anos que morreu afogado em Porto Ferreira na tarde de ontem. Segundo o Corpo de Bombeiros, a vítima nadava com um sobrinho no rio Mojiguaçu quando se afogou. De acordo com os militares, o sobrinho relatou que eles mergulharam e que o tio foi levado pela correnteza. Alguns minutos depois, ele viu, na verdade, o corpo boiando no rio. O sobrinho conseguiu levar o tio até a beira, pediu ajuda das pessoas que estavam em um rancho. O socorro foi chamado e a vítima foi levada ao hospital, mas infelizmente não resistiu e morreu. Nessa época do ano, né? Claro que a gente tem muita chuva, mas também é muito calor, né? Então as pessoas aproveitam para nadar, então precisa tomar muito cuidado, né, gente, nos onde você vai fazer os mergulhos aí. Também vamos falar de Covid-19, como tá a nossa região, porque o sul de Minas registrou aí recorde de casos de Covid hoje. Ao todo foram mais 16 mortes e outros 3.025 casos confirmados pela Secretaria de Estado de Saúde, o maior número desde o início
da pandemia para uma segunda-feira. Os dados divulgados, né, são referentes a 3 dias, ou seja, aí do final de semana, de sexta até ontem. E aí, com os novos casos, o sul de Minas chega a 61.629 registros da doença, com 1.323 mortes. E esses dados são referentes ao balanço, que foi publicado pela Secretaria de Estado de Saúde, e podem apresentar algumas divergências com os já divulgados aí pelas prefeituras, né? Nós tivemos novas mortes confirmadas. Em São Sebastião do Paraíso tivemos 4, Passos e Três Corações mais 2, aqui em Poços, Pouso Alegre, Alfenas, tivemos uma morte em cada cidade e também teve aí aumento de casos praticamente em todas as cidades aqui da região. Então, lembrando, né, que precisamos fazer a nossa parte e, conforme os dados, Pouso Alegre segue liderando o número de casos da Covid aqui no sul de Minas. São 4.634 registros, sendo 81 mortes. Extrema tem 3.713 casos com 34 mortes. Já Poços de Caldas tem 3.072 registros com 90 mortes. E Alfenas tem 2.864 casos com 65 mortes. Lembrando, né, sempre a gente faz esse apelo para lembrar e fazer a nossa parte aí nesses números e nessas últimas semanas que estamos tendo esses aumentos, né, dos casos de Covid-19. E é só para a gente dar aquela pincelada nos principais assuntos aqui da região para você ficar super bem informado, tranquilo? Fechou, Amandinha. Bora de música. Daqui a pouco a gente volta com muito mais. Quilada aqui na Band. E aí, beleza? Como é que você tá, Amandinha? Tô chocada! É mesmo? Sempre. Hoje você tá numa segundona, hein, Hugo? Tocando todos os sucessos. Isso aí, Amandinha. Esse Brasilzão de meu Deus. Vamos falar de piscina? Vamos. Piscininha, amor. Ai, com esse verão. Tava com saudade de falar de piscina, né, Amandinha? Tava com saudade da piscininha então. E conforto. Uhum. Situada há 20 anos lá na Avenida José Remigio Prezia, número 99. Eles têm o compromisso de levar ao público produtos de qualidade. E aí, né, pro seu conforto e lazer, desde a construção ao tratamento da piscina, além de móveis e acessórios para tornar o seu verão mais agradável. Então eles têm um compromisso, viu, de garantir total prazer na relação entre o consumidor e a sua piscina. Olha. Então conta com uma equipe preparada para te atender. Piscina e Conforto, vai visitar eles lá na Avenida José Remigio Prezia, número 99. Tô de bola, Amandinha. Piscina e Conforto, né? Parceria fechada aí com a Band FM. Adoro. Amanda, vamos dar uma fofocada. Que aconteceu, nada bacana. Vamos falar da atriz Eva Vilma, que teve que ser internada na noite de ontem, viu, Amandinha? Domingo, viu? A internação aconteceu lá no Hospital Vila Nova Star, na Zona Sul de São Paulo, em decorrência de uma pneumonia. Muitos canais noticiários disseram hoje cedo, Amandinha, que era por Covid-19. Mas a atriz, ela até fez um teste aí de coronavírus, mas deu negativo. Os médicos decidiram, então, deixá-la aí na unidade de terapia intensiva, né, na UTI. Porém, de acordo com o último boletim, o quadro de saúde dela é estável. Em 2016, vale lembrar que a Eva Vilma teve embolia pulmonar e chegou a ser levada para o Hospital Albert Einstein, onde ficou por 3 semanas internada. Recentemente, a atriz participou do projeto Em Casa com o Sesc, em que apresentou histórias e canções que falam de sua formação e trajetória como artista, né, Amandinha? Vale lembrar que ela tem 87 anos de idade, então se tivesse contraído Covid, a gente tem que se preocupar, principalmente por ser do grupo de risco, já ter uma idade elevada, mas mesmo assim, né, Amandinha, uma pneumonia também já chega a ser algo complicado, então a gente deseja aí melhoras pra Eva Vilma, que logo ela volte aí pra família e tudo mais. Uma grande atriz. E aí, Hugo, ainda falando, né, de pessoas que eram apresentadores e tudo mais, nós também tivemos a morte do apresentador Stanley Guzmán. Ele que morreu aos 49 anos, infelizmente, aí vítima em decorrência de complicações da Covid-19. Ele é jornalista, advogado, ele comandava o programa Alterosa Alerta na TV Alterosa, que é afiliada do SBT, aqui na nossa região, aqui em Minas Gerais, né? Ele estava internado desde o dia 4 de janeiro no Hospital Vila da Serra, em Nova Lima, região metropolitana aí de BH. Sim.
E a informação foi confirmada pelo hospital, né, e pela direção também da TV Alterosa. O Guzmán foi diagnosticado com a doença antes da virada do ano, mas dias depois o estado de saúde dele se agravou e ele precisou ser internado na unidade de terapia intensiva UTI. Uhum. Segundo a equipe médica, né, o apresentador morreu devido a uma infecção secundária decorrente da doença causada pelo coronavírus. E desde o início da pandemia, ele viralizou muito porque ele expressou algumas opiniões duvidosas a respeito da gravidade do vírus. No dia 18 de dezembro, ele publicou no Twitter um vídeo de uma reportagem do programa sobre um alerta a respeito das normas de isolamento social. E ele criticou as instruções do prefeito de BH também, o Calil, né? Uhum. E ele também disse, ele duvidou da eficácia das vacinas que estão sendo produzidas para combater o contágio e compartilhou algumas notícias falsas sobre o assunto, né? Então a gente sabe que não é brincadeira e que realmente por isso que precisamos sempre levar em consideração falas de pessoas técnicas. É, a gente tem que ter realmente, né, informações necessário de pessoas que estudaram para isso, pra gente confirmar nessas, né, e ser embasado em alguma coisa, né? Não no seu achismo. Isso aí. Por isso que muita gente estuda é para isso, não é verdade? Exatamente, Amandinha. Para fechar, né? É isso aí, olha. Para fechar, Ana Hickman, né, apresentadora, ela comemorou na última sexta-feira a alta médica do seu marido, viu, Amandinha? Eba. O Alexandre Correia, que faz um tratamento contra um câncer no pescoço, estava internado desde o Natal. A apresentadora da Record TV compartilhou com seus seguidores várias fotos ao lado do empresário e do filho do casal, o Alexandre. Abre aspas. Meu urso tá de volta. Voltou pra casa, que lindo. Meu amor. Após passar mal, né, Amandinha? O Alexandre, ele voltou a ser internado em dezembro no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. E na ocasião, ele diz, passando por aqui para informar que eu fui internado, mas já estou melhor. No dia 25 de dezembro, eu passei mal e precisei ser hospitalizado, viu, Amandinha? Mas o Alexandre tá de volta para casa. Ana Hickman, com certeza, deve estar bem feliz, né? Isso, né, Amandinha? A gente deseja aí melhoras aí para todos. Todo mundo, os famosos também, tem complicações de saúde. Ou se tem, gente. Não é só a gente, não, Amandinha. Gente como a gente, hein? Isso aí. Agora. Se é demais, é Band FM. Na Band. É ela, Amandinha. Você gosta dela, né? Da música, eu gosto. Sabia que você ia responder isso. Amanda, você sabe que matrículas abertas em qualquer época do ano é só lá na Uptime, né? Diferente de outras escolas de idiomas, com matrículas apenas no início ou no meio da temporada, Uptime tem um método de ensino individualizado que possibilita você a realização aí de matrículas em qualquer dia do ano. Ou seja, você decide o melhor momento para começar a estudar inglês. E não se preocupe, a Uptime está tomando todos os procedimentos de segurança e também aulas com turmas reduzidas. Então não deixe para depois. Você está esperando o quê para se tornar fluente em inglês? Venha para Uptime aqui de Poste Caldas. Mais informações, ligue no 3721-2021. 3721-2021. E aí, Amandinha? Deu uma aprimorada no inglês aí nessas férias? Nossa, necessário, né? Eu vou lá na Uptime para eles me darem um help, pelo amor de Deus. Vamos falar de esporte? Vai, Corinthians. O que está acontecendo no mundo que eu também não estou sabendo de nada? Vou dar uma atualizada a você, Amandinha. Vai. Muito tempo que você ficou fora. Você tá feliz, né? Parei de O Palmeiras foi para a final da Copa do Brasil e agora vai enfrentar o Grêmio, jogos que acontecem somente em fevereiro. Ah, o Palmeiras, Amandinha, pela Taça Libertadores, semana passada teve o jogo de ida aí contra o River Plate lá na Argentina, 3-0 para nós. O Santos empatou em 0-0 com o Boca Juniors. Amanhã o Palmeiras joga, na quarta o Santos joga, para ver quem vai fazer a final do dia 30 deste mês lá no Maracanã, final da Libertadores, viu, Amandinha? Enfim, o assunto não é Libertadores. Só amanhã que a gente vai falar de Libertas, porque a gente tem que falar de Campeonato Brasileiro, que nesse final de semana nós tivemos jogos, viu, Amandinha? E aí, placares, olha, no sábado teve Sport e Palmeiras, 1-0 para a equipe do Palmeiras, porém, vou ter que admitir, juizão... O Sport foi bem. Não, juizão meteu a mão aí pro time do Palmeiras, teve um pênalti nítido lá no final da partida, ridículo. Onde o Rony, jogador do Palmeiras, colocou a mão na bola. O juiz não marcou, mas teve a assistência do VAR, né? A gente não sabe os motivos que levaram ao juiz chegar àquela decisão, mas fato que o pênalti devia ter sido marcado e o jogo poderia ter terminado em 1-1. Se bem que o nosso goleiro de 10 cobranças, ele sempre pega 4, viu, Amandinha? Então, né? Dá pra pensar que ele poderia pegar também.
Enfim, no sábado no Couto Pereira teve Atletiba, Coritiba e Atlético Paranaense 0x0. E também teve 0x0 no jogo de Fortaleza e Grêmio, que também foi no sábado no Castelão. No Maracanã, ontem, 4 horas da tarde, o Flamengo recebeu o Ceará. E adivinha? Show dos cearenses, viu, Amandinha? 2x0 para a equipe do Ceará. O Flamengo aí, a gente não sabe muito bem o que está acontecendo. O Rogério Ceni já foi mandado embora? Ainda não, mas está quase. Outro time que já estava com praticamente dos 10 dedos, 8 na taça, Mandinha, era o São Paulo, mas vem tropeçando. São Paulo perdeu ontem o clássico Sansão, perdeu aí pro Santos, 1x0 pra equipe da Vila no Morumbi. Ah, eu vi! Nós tivemos também ontem Internacional e Goiás, 1x0 pro time do Inter. Teve Atlético Goianiense e Bahia, 1x1. E teve Vasco e Botafogo, 3x0 pra equipe do Vasco. Hoje a gente tem Bragantino e Atlético Mineiro. E na quarta-feira, depois de amanhã, Mandinha, tem seu Corinthians e Fluminense pra encerrar esta rodada aí, quarta-feira. Então você vai ter oportunidade. E o Corinthians tá capengando ainda? Olha, o Corinthians tá na décima posição, nossa. 39 pontos, porém tem 2 jogos a menos do que os outros times, viu, Amandinha? Mas olha a situação. Deixa eu falar um negócio. O São Paulo tá com 56 pontos. Palmeiras tem 47, ou seja, o Palmeiras tá a 9 de distância do São Paulo. Só que o Palmeiras tem 2 jogos a menos que o São Paulo. Se o Palmeiras ganha os dois, né, tipo assim, pela lógica, aí o Palmeiras fica apenas 3 pontos do São Paulo. E o Palmeiras tem um jogo direto contra o São Paulo. E se o Palmeiras ganhasse, o Palmeiras poderia empatar. Agora, vai ser muito título pra nós se a gente ganhar tudo isso que a gente tá chegando, Amandinha. Não estou me iludindo, apenas... Ai, acorda! Uma teoria. Volta aí. Volta pra terra. Inclusive, mandar volta um abraço aí pra todos os São Paulinos. Mandar um abraço também seus pros amigos São pros Paulinos, amigos né? cruzeirenses, né, Amandinha? Sabe que o Cruzeiro, infelizmente, vai ter que passar mais um ano aí na Série B, né? Ou, felizmente, pra nós... Um coitados. Beijo aí pra Letícia Fagundes, Raposa, também aí. Galera. E é isso, Amandinha. Um abraço pra todo mundo, abraço pros flamenguistas, para os São Paulinos. Gente, o importante é competir, né? O importante é ser feliz, Amandinha. Tá tudo certo, obrigada, não. Tá tudo certo. Vamos vivendo, isso aí, gente. Isso aí. É, o mundo tá estranho mesmo, mas, né, quem sabe? Quem tá sabe? Vamos ver quem leva essa. Vamos dar normal de novo aí, né? Menino, vamos embora! Vamos pra casa? Vamos, boa semana pra você, viu? Muito obrigada pela companhia de sempre. E claro que amanhã no mesmo bate horário, mesmo bate local, a gente tá de volta. Migo, tchau. Tchau, Mandinha. Adorei. Tchauzinho. Você tava fazendo tchau assim pras pessoas na hora de embora? Não estava, Mandinha. Ridículo, não acredito. Não, eu faço assim, faz assim respeito a você. Olha lá, amigo. Você não percebe a cara de desprezo fazendo assim? Mas eu te dou um tapa na lata, você não sabe por tchau, quê, né? Mandinha. Tchau pros nossos ouvintes. O programa é demais, de segunda a sexta, das 2h às 15h, nos 90,3 e também na TV Plus. É demais. Band FM. Oh,